Olá, consultores! Esse é o nosso meio-dia e consultoria. Eu aqui no seu almoço, dividindo esse momento tão bom do dia para falarmos de consultoria. O nosso assunto hoje é o que são os POPs. Eu sei que você já ouviu falar dos POPs, principalmente na sua faculdade, algum professor comentou, você sabe um pouco sobre esse documento, mas só quem elaborou um POP, implementou um POP numa consultoria que sabe o que é um POP de verdade, né? Enquanto você não tem essa experiência, você pode ter noção do que é esse documento, mas saber de fato como ele funciona no dia a dia de um estabelecimento, só quem de fato já elaborou e já implementou. Eu quero saber, você que está aqui me assistindo, já fez isso? Já implementou um POP na rotina de um serviço de alimentação? Comenta aqui que eu quero saber, tá? Deixa eu ver quem está aqui comigo hoje. Lorena, Isabelle, Maísa, Priscila, Sanutri, Kátia, Elisandra, Gilmara, quem mais? Ariane, Letícia, Chaiane, Emily, Sidéria, tudo bem com vocês, gente? Boa tarde, bom almoço para você. Flaviane tá aqui com a gente também. Esse é o nosso meio de consultoria. Vamos falar sobre POPs hoje. Comenta aqui para eu saber se você já elaborou um POP na vida, já implementou um POP aí no serviço de alimentação. Só para você entender o que é esse documento, POP é um procedimento operacional padronizado. O que isso quer dizer? Quando a Vigilância Sanitária, né, ela publicou a RDC 216, exigiu os POPs, o objetivo da vigilância no nosso país é proteger a população de riscos à sua saúde. Então, quando a gente padroniza uma operação, a gente está justamente contribuindo para isso. A gente está padronizando uma operação para que a gente minimize as falhas nesse processo. Minimizando as falhas, nós minimizamos os riscos de contaminação dos alimentos que de alguma forma, né, pode aí interferir diretamente na saúde da população. Então, se eu ofereço para um cliente um alimento contaminado, eu estou diretamente afetando a sua saúde e o seu bem-estar. Então, o objetivo principal dos POPs é justamente esse: padronizar os processos, tanto de higiene como as operações rotineiras do estabelecimento, para que evitemos contaminações do ambiente, dos equipamentos, em relação aos alimentos, né, no contato com os alimentos, e consequentemente a gente não conseguir garantir aí a segurança desse alimento, a qualidade desse alimento e oferecer algum risco para os consumidores, tá? O POP é um documento que descreve uma operação passo a passo, igual uma receita de bolo, né? Então, se eu vou lá no Google e pesquiso bolo de chocolate, eu vou encontrar uma receita lá, um passo a passo para fazer. Se eu seguir à risca, as chances de esse bolo ser maravilhoso é muito grande. Agora, se eu improvisar, lá tá 100 gramas de farinha, eu coloco 50. Ah, e lá tá uma colher de fermento, eu coloco 2 colheres. Se eu altero essa receita, as chances desse bolo não dar certo são muito grandes também. Por quê? Porque eu não estou seguindo passo a passo. Então, quando a gente padroniza uma operação, não importa se sou eu que estou fazendo essa operação, se é a Daniele Albuquerque, se é a Elô Saraiva, se é a Marinisa que está fazendo, não importa quem está fazendo a operação. Nós temos um processo padronizado que, independente de quem faça, ele vai ser realizado da mesma maneira. Então, vamos dar um exemplo aqui da higienização de um equipamento. Então, lá no POP vai ter todo o passo a passo de como higieniza. Então, se tem que desmontar o equipamento, lá vai estar descrito como que desmonta, como que higieniza, como que remonta. Então, se fui eu ou se foi outra pessoa que fez, vai ser feito sempre da mesma maneira e a gente tem um padrão de higienização. Então, não vai estar um dia mais limpo, outro dia limpo mais ou menos. A gente consegue garantir uma boa execução da tarefa. Além de descrever a operação passo a passo, de uma forma simples, objetiva, uma linguagem fácil de entender, né? Porque é o manipulador que vai usar. Então, quanto mais fácil dele entender, melhor para ele aplicar o que está descrito ali. Nós também descrevemos a superfície que vai ser higienizada. Nós descrevemos o produto que vai ser utilizado para fazer essa higienização. Se vai usar algum utensílio, uma buchinha, alguma coisa desse tipo.
Se precisa usar algum tipo de EPI, um óculos, uma luva, uma máscara, né, que dependendo do produto, no próprio rótulo está descrito isso, a gente tem que colocar isso no POP também. Eu tenho que descrever se esse produto que eu vou usar vai ser diluído e qual a concentração, né? Então, qual a quantidade de produto e qual a quantidade de água que a gente vai utilizar para fazer essa higienização. O tempo que esse produto vai ficar em contato com essa superfície. A gente também vai descrever se precisa de uma temperatura específica para a ação desse produto. Por exemplo, ah, tem que estar aquecido o equipamento para o efeito do produto, a ação do produto ser mais eficiente. Então, cada caso é um caso, mas o POP vai trazer todas essas informações. É importante que ele tenha data, que ele seja assinado e que ele seja aprovado aí pelo dono ou pelo responsável pelo estabelecimento, que pode ser um RT ou pode ser um gerente, alguém designado pelo dono para responder por esses documentos, tá? Todo serviço de alimentação tem que ter seus POPs, é um documento obrigatório. Então, não importa se o estabelecimento é grande, se é pequeno, tá? Precisa ter os POPs. A questão de padronização dos processos é uma exigência da legislação. Então, se o estabelecimento não tem processos padronizados pelos POPs, ele não está cumprindo com a lei. É importante também lembrar, gente, que a equipe precisa ser capacitada para usar os POPs, né? Eles nunca utilizaram esse documento e agora precisam usar. Eles vão ser capacitados para isso, porque senão vai ser, sabe aquele documento de gaveta que você faz, mas ninguém usa, fica lá guardado? Se você é um consultor, já deve ter visto isso em alguns dos seus clientes. Você chega lá, o cara tem o POP, mas ninguém usa, ninguém sabe nem o que que é esse POP, né? Então ele já investiu, alguém já fez o documento, e ninguém usa, então não tem sentido nenhum, né? Então ele tem que estar ali em local de fácil acesso para a equipe. Então ele pode estar ali numa pasta na cozinha ou pregado na parede. Tem locais que coloca na parede, perto do equipamento, por exemplo. Então tem uma câmara fria. Na porta da câmara fria você pode colocar aquela pastinha para você colocar dentro. Você coloca o POP ali na porta da câmara fria para ninguém falar que não sabe como fazer, que não viu, que ninguém explicou como que faz. O documento tá ali, tá? Então tem que estar no local de fácil acesso e a equipe tem que ser treinada para utilizar, para saber ler os POPs, entender as informações e saber replicar. É até interessante que a equipe faça a operação perto de você, na sua presença, seguindo exatamente o que você descreveu, para você identificar ali, verificar ali se a forma como você descreveu está clara. Se na hora de executar eles não estão com dúvidas. Se na hora de executar eles não estão com. Está faltando alguma informação que às vezes para você é óbvio, mas para a equipe não é óbvio. Por exemplo, desligue o equipamento antes de começar a higienização. É óbvio, mas talvez essa falta de informação possa levar o manipulador ao erro de não desligar, tá? Então, se eu coloco ali, desligue o equipamento antes de começar, ele já vai automaticamente, ao ler essa frase, desligar, tá? Então, essa descrição numa sequência lógica é a que vai ajudar o colaborador a realizar a operação da maneira correta, tá? É importante também lembrar que alguns POPs vão exigir planilhas que registrem a operação. Por exemplo, câmara fria, que eu dei o um exemplo agora, né? Não é um equipamento que a gente limpa todos os dias. A RTC 216 diz que as operações que não são realizadas rotineiramente, ou seja, todos os dias ou até mais de uma vez por dia, precisam ser registradas. Então, as operações que eu não faço do dia, eu preciso registrar numa planilha, por exemplo. Então, vai ter POP que vai acompanhar uma planilha. Então, além de estar a descrição passo a passo de como fazer a operação, o colaborador tem que anotar a data, né, e assinar para comprovar que aquela operação foi feita naquela data e o colaborador responsável responde por essa higienização ali, assinando, tá? Então, no caso da câmara fria, a gente vai fazer uma planilha de higienização com as informações necessárias que deve ter nessa planilha e o colaborador põe a data e assina, tá? Se você é aluno da imersão, lá no nosso portal de aulas, no nosso módulo de documentações, tem o passo a passo de como elaborar o POP, tá? Tem modelo de POP para você baixar e usar nas suas consultorias. E também essas planilhas de higienização tem lá no. De higienização, não só de higienização, né? Tem de higienização e tem outras também que você pode usar nas suas consultorias. Então, se você é aluno da imersão, tudo já está prontinho para você usar, tá? É só baixar
e poder aplicar aí nas suas consultorias. Lembrando que o POP da imersão, ele é editável, então se você tiver que fazer alguma alteração de informação, complementar algum passo, o passo a passo, ou, né, fazer alguma alteração ali, você pode fazer também, tá bom? Então é super importante saber elaborar os POPs. É um documento obrigatório, ele traz muitos benefícios para o estabelecimento, né? Um POP, ó, pensa comigo, ele padroniza uma operação. Eu já falei isso em várias aulas, mas eu acho bacana reforçar aqui, porque vai que você não viu, né? Quando a gente padroniza uma operação, a gente reduz falhas no processo. Isso já é um super de um benefício, né? Porque se eu reduzo falha, gente, eu reduzo o retrabalho. O que é retrabalho? A equipe tem que fazer aquela operação de novo. Isso é perca de tempo. A minha equipe deixa de ser produtiva se ela comete erros em processos. Então, eu reduzo falhas, eu reduzo o retrabalho e eu reduzo custos. Porque vamos supor que seja uma atividade de uma etapa de higienização de uma câmara fria, que é um equipamento grande e tal. E aí, essa câmara fria, ela, a gente vai gastar água para higienizar ela, vai gastar produto. Aí eu higienizei errado, vou ter que higienizar de novo. Eu vou estar gastando água de novo, gastando produto de novo. Então eu reduzo o custo também, tanto de com matéria, com produto de limpeza, como com água, né? E se eu reduzo, gente, custo, eu estou aumentando, eu estou reduzindo o prejuízo, eu estou aumentando dinheiro sobrando no caixa, né? Então, eu tô deixando dinheiro no caixa do estabelecimento, que eu gastaria com água, que eu gastaria com produto de limpeza, eu não vou gastar mais. Então, olha quantos benefícios. Eu tenho uma equipe mais produtiva e reduzo perda de dinheiro. Que dono de estabelecimento que não quer isso, né? Então, uma equipe mais produtiva, que erra menos, que faz a sua atividade bem feita, porque aí eu vou ter um padrão ali, né? Vou ter um padrão de higienização, então eu sei que sempre a câmara fria vai estar higienizada corretamente, porque a gente definiu um padrão dessa limpeza. Então isso é super importante. E quando você for oferecer isso para o seu cliente, os POPs, por exemplo, ofereça essas vantagens. A gente vai reduzir custo nos seus processos, a gente vai reduzir falhas, a gente vai melhorar o padrão de higiene do seu estabelecimento, a gente vai reduzir retrabalho, a gente vai melhorar a produtividade da sua equipe. Me diz que dono de estabelecimento não busca isso, não quer isso para o seu estabelecimento. Né? Além de ser um documento que a vigilância vai te cobrar e você já vai ter, não vai ter problema com a vigilância. Olha só quanta coisa boa que um POP proporciona para o estabelecimento. E se eu sei elaborar, eu posso oferecer esse serviço para o meu cliente, fechar contrato, trazer esse benefício para ele e ter oportunidade de trabalho para mim, né? Então isso é importante a gente saber. Onde está a imersão? Gente, quem quiser saber da imersão, me chama no direct, tá? As inscrições da imersão estavam fechadas, na verdade estão fechadas, mas tem várias pessoas me perguntando da imersão. Então me chama no direct para você saber sobre a imersão, eu te passo todas as informações, tá? Quem fez o curso sempre vai ter o conteúdo atualizado? Se você já fez a imersão e você tá com seu acesso ativo, durante o seu período de acesso você vai ter acesso às atualizações. Tá? Se por acaso seu acesso expirou, você pode renovar o seu acesso à imersão e todas as atualizações que a gente fizer, você vai ter acesso também, tá? Mas quando você adquire a imersão, você tem um tempo de acesso ao curso, 12 meses, dependendo do momento em que você se inscreveu, tá? E aí você, durante esse período que o seu acesso ao curso está disponível, todas as atualizações que a gente fizer, você vai ter acesso também, tá? Agora, se o seu acesso já acabou, o seu tempo de acesso ao portal já acabou, aí você não acessa mais as atualizações, tá bom? A não ser que você renove o seu acesso. Certo, gente? Então, esses são os POPs. Espero ter te ajudado a entender melhor esse documento. Você, como consultor, precisa saber elaborar os POPs, tá? É assim, um serviço base do consultor, porque quando a gente pensa em implantação de boas práticas, a gente tem que pensar em POPs, ele faz parte de todo esse processo. Inclusive, ele é um dos documentos que mais contribui para a implantação das boas práticas, tá? Então tem que saber elaborar POP, tem que saber elaborar manual, porque faz parte do seu trabalho como consultor, tá? E o POP é um documento simples de fazer, tá? Não é nada difícil, não é bicho de sete cabeças. Se você entende a estrutura de um POP, você sabe fazer qualquer POP para qualquer tipo de serviço de alimentação, tá? E na imersão a gente te ensina justamente a aprender a fazer para que você possa fazer para qualquer cliente, tá?